gente, daqui a gente já tem uma vista da praia de Balneário. Uma pena que hoje tá nublado, né? Mas mesmo assim a gente vai aproveitar bastante. Chegando, estamos chegando aqui na fila já pra entrar, que já tá ali, ó, as cabines. Ok, obrigada. Gente, estamos aqui dentro. Ai, tem ar-condicionado, gente. É fresquinho, tem câmera. Ele já avisou que tem interfone. Aqui tem uma telinha aqui passando um pouquinho do parque. Eu vou me levantar para filmar para vocês. Essa é a visão que a gente está tendo daqui de dentro. A gente ainda tá aqui embaixo, né? Dá um 360. Aqui é a porta, né, que a gente entrou. A gente tava lá naquela fila. Vamos subir. Tá bem tranquilo, gente. Tá bem tranquilo. Sobe super devagarzinho. Vocês estão vendo, né? Super lento. E muito legal. Super suave para aproveitar. É, né? Nós estamos de máscara, podemos tirar a máscara. Ó, já estamos mais altos. E aqui é a vista de Balneário, gente. Pena que hoje está nublado. Mas lindo também, né? Tá meio cinza BC, mas tá bonito. Olha a Ilha das Cabras, né? Aqui é a Ilha das Cabras. Estamos subindo. Muito legal. Super tranquilo, gente. Eu tenho medo de altura e pra mim tá super, super, super tranquilo. Sobe assim muito suave. É, não balança nada. Aqui é o mole da Barra Norte. Ó, aqui mais em cima tem outra cabine ali, ó. E é tudo de vidro, tá, gente? Tudo fechado aqui, ó. Lá vamos nós. Agora sim! Muito legal! Olha, gente, coisa linda! Ai, gente, eu vou querer vir num dia que tiver sol. Aí eu mostro pra vocês de novo quando eu vim, quando tiver sol. Hoje tá realmente bem cinza. Super tranquilo. Uma delícia. Eu achei que eu ia ter medo. Olha lá embaixo. Assim, acho que no vídeo não dá pra ter muita noção da altura, mas tá bem mais alto do que parece no vídeo. Olha que beleza. Ai, muito lindo. Gente, ali é a Estrada da Rainha. Olha só, aqui tem uma mata fechada, né? E ali é a Estrada da Rainha, aqui de Balneário Camboriú. Ali tem outras cabines. Vou dar um 360 aqui pra vocês verem. Então aqui é a Estrada da Rainha. Aqui é a mata. Aqui vem a praia. Como que é o nome dessa praia, Ju? Praia do Buraco. Ali é a ilha, que tá pequenininha. Aqui é o mole da Barra Norte. A praia. E aqui é os prédios. E volta pra Estrada da Rainha novamente. Gente, aqui em Balneário. Balneário, né, conhecida como a Dubai brasileira, por causa dos prédios muito alto e tal, por causa da riqueza também da cidade. Mas eu vou mostrar pra vocês o primeiro hotel. Eu vou tentar dar um zoom aqui no primeiro hotel de Balneário Camboriú. O tamanhinho que é o prédio, ele ainda resiste. É esse prédio aqui, ó. A gente tá de costa pra ele, mas é o Marambaia, o Hotel Marambaia. É aquele prédinho ali, ó, perdido nos outros prédios. E aqui ainda nem é os prédios mais altos, né, de Balneário. Eles ficam mais lá para Barra Sul e
E aqui a gente tá na Barra Norte. Olha, agora parece que começou a descer mais rápido, né? Ai, já tá acabando, gente. Olha, gente, aquele prédio ali, ó. Parece o reflexo certinho da roda gigante. Ai, tchau, Big Will. Eu ia falar Big Tower. Big Tower lá no Beto Carreiro. E agora vamos almoçar. Bora lá. Então, gente, foi isso o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu fiz com muito carinho. Eu tô finalizando esse vídeo já em outro dia, hoje é segunda-feira. Eu gravei esse vídeo, foi sexta-feira, dia 4 de fevereiro. Até os meus balões, não sei se vocês conseguem ver. Eles estão ali já meio murchinho, mas eu quis colocar eles ali atrás pra me lembrar deles, né? Quando eu rever esse vídeo. Foi muito bom esse final de semana, eu tô muito feliz. Eu tô até meio ruimzinha da garganta, mas eu acredito que mais uns dois dias eu vou estar bem boa. Então vocês não reparem que eu tô meio afoita. Então espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam do like, se inscreva no canal. E muito obrigada pela companhia de vocês. Um beijão enorme pra todos.